Hoje até que não tem tanto. Cumprimenta, Germano! Vai, vai,
Tira, tira, Rafa. Boa, Rafa. Boa. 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 Opa, Jamila, tu vem pingar. Ela vem pingar. Joga sério, Rafa. E aí, aí. Rafa. Boa, não sai aí, na aí. Frente, ô. Ei, Didi. Tá na frente, ô. Vamos, sai recua. Não sai grande, não. Didi, ganhou na bola aqui. Ganhou, ganhou, ganhou. Pintão, chuta. Valeu. Boa, boa. Fernando, pra trás, Fernando. Fernando. Ali, ali, Germano. Eu sou, Germano. Vai passar um na ala lá. Vai passar um na ala. Pega, porra. Vai vir aqui, ó. Vai baixar. Não deixa passar de bola. Aí, marca a bola. Joga. Vai passar aí, Germano. Vai lá. Fernando, aí, ó, nessa linha aí, aí. Onde é que tá sobrando, gente? Vai na bala, entra. Acabou. Ah, mas tá com ele. É nosso, ó, presta atenção. Sinelli.
Ajuda ele lá, gente!